A ordem natural da vida é que os filhos terem seus pais. Isso seria a ordem, né, natural. Mas e quando acontece ao contrário? Existe dor pior no mundo do que um pai e uma mãe enterrar o seu filho. Mas como conviver com isso? Como tocar a vida? Você vai conhecer uma história, a história da Graziella, que perdeu o filho Cauã, de 20 anos. Foi num acidente de trânsito. Ele era doador de órgãos e todos os órgãos do Cauã foram captados. Mas a vida traz reviravoltas. E nesse caso, uma reviravolta espetacular que essa mãe teve. Parece até enredo de filme, mas é a vida real. A Graziella sofria com problemas nos rins. Por obra do acaso, precisava de um transplante. Agora, imagine de onde veio o rim que ela tanto precisava para sobreviver. Veja a reportagem. Cauã Amaral de Farias tinha 20 anos. Um jovem com muitos sonhos. Amava andar de skate e que assumiu as responsabilidades de casa muito cedo. Mas no primeiro dia do ano, um acidente de moto tirou a vida do rapaz. Ele ficou internado na Santa Casa de Araçatuba. Lá, a família teve a notícia que ninguém gostaria de receber. A mãe de Cauã não pensou duas vezes e autorizou a doação de órgãos do filho. Só que mal ela poderia imaginar que também seria uma receptora. Graziella tem 37 anos e em 2018 ficou internada 15 dias na UTI depois de uma crise de hipertensão. Os rins pararam de funcionar e ela passava por hemodiálise 3 vezes na semana. E aí ela não participou, né, do velório do filho dela. Ela teve que tomar aquela decisão na hora ali, se ela iria para Botucatu ou se ela participaria do velório do filho. E naquele momento ela falou que ela queria receber esse presente do filho dela. Ela falou assim, eu preciso. Graziella já recebeu os rins do filho e se recupera bem no Hospital das Clínicas de Botucatu, também no interior de São Paulo. Ela deve ter alta nos próximos dias. Ele sempre foi um filho amoroso, sempre falou que me amava. E ele sempre falava pra mim que quando ele completasse a idade, ele ia doar o rim pra mim. De acordo com o Ministério da Saúde, em 2022, pouco mais de 7 mil transplantes foram realizados no Brasil. Atualmente, mais de 38 mil pessoas aguardam na fila pela doação de órgãos. Ainda em 2022, mesmo após a confirmação da morte encefálica, 42% das famílias não concordaram com a doação. Mas em nível nacional, essa recusa permanece por volta de 40%. E isso acaba implicando uma redução dos potenciais doadores de órgãos. Entre a dor da partida, a família do Cauã encontra forças em saber que mais de 10 pessoas ganharam uma nova chance de viver. Graças a ele. E ele sempre usava o termo, né? Tia, o pai vai ficar famoso. E hoje ele tá sendo famoso, mas ele tá famoso por salvar vidas, né? Ele tá feliz aonde tá, porque ele me ajudou, ajudou várias pessoas. E eu tenho orgulho de ser mãe do Cauã. O famoso Cauã salvou várias vidas, inclusive a da mãe.